Mas, senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, eu quero aqui também dizer e já dizer que apresentarei esse parte desse discurso como lido e o faço em nome da liderança do meu partido, o PCdoB, liderança que estou ocupando nesse momento. Nesse pronunciamento, senhor presidente, eu me refiro à audiência pública organizada pelo Supremo Tribunal Federal e que está iniciando hoje, deputado Domingos Dutra, audiência pública que trata da questão da políticas de cotas para o ensino superior em relação a negros e índios desse país. E essa audiência, marcada pelo Supremo, ela decorre e servirá para subsidiar o relator em uma arguição de descumprimento de preceito fundamental proposta, infelizmente, pelo PFL. Pelo PFL, hoje DEM, salvo engano, né? Mas pelo PFL, que questiona o fato do Brasil, várias universidades públicas brasileiras, não apenas a Universidade de Brasília, mas a Universidade do meu estado, Amazonas, e tantas outras, garantir uma cota mínima para negros e índios desse país. Eu vivo, senhoras deputadas, senhores deputados, no estado brasileiro que tem maior população indígena e índio. Infelizmente, hoje não tem direito de frequentar uma universidade pública. E eu vejo que as cotas hoje é algo necessário para incluir os excluídos do processo de desenvolvimento. Porque, infelizmente, quem entra numa universidade pública é quem não precisa trabalhar 8 horas fora de casa. Quem entra numa universidade pública é o filho da família que tem condições de pagar uma mensalidade numa boa escola particular. Filho de uma família que tem condições de pagar a mensalidade de um bom curso pré-vestibular. Então, a política de cotas busca corrigir esse problema no país e garantir um ingresso na universidade, no ensino superior, para índios e negros, que são pessoas que não têm as mesmas possibilidades, as mesmas oportunidades que têm aqueles mais abastados desse país.